Assunto é, na Band News FM. Agora 9h38, Murilo Rocha, bom dia pra você. Que fim de semana, hein, Murilo? De muita tristeza. Pois é, Sinine, Luciano, ouvinte da Band News, bom dia a vocês, né? Bom dia. Início de semana, depois de um fim de semana complicadíssimo, né? De notícias muito ruins aqui pra Minas Gerais. Começou na sexta-feira, eu me lembro daquele acidente com o monomotor. A gente ficou aqui na dúvida se a gente mandava ou não uma equipe para Ouro Preto para acompanhar os desdobramentos desse acidente. Não mandamos, e na sexta-feira, no sábado, quer dizer, pela manhã, tivemos essa triste notícia, essa trágica notícia, que o helicóptero Arcanjo 4, né, do Corpo de Bombeiros, que fazia as buscas lá na região por esses destroços desse monomotor que havia caído na sexta, se acidentou e os 6 tripulantes, né, 4 militares do Corpo de Bombeiros e 2 socorristas, um médico e um enfermeiro, morreram nessa queda desse helicóptero, cujas causas ainda estão sendo investigadas, né? Havia chuva na região, havia muita neblina na região, é uma região de, né, muitas montanhas ali, aquele pedaço de Ouro Preto ali, né, aquele trecho de Ouro Preto, é uma região muito montanhosa, e provavelmente o helicóptero teve algum problema ali com baixa visibilidade, mas, né, ainda não se sabe o que ocorreu. Houve uma informação dada por um secretário lá de Ouro Preto, que o helicóptero teria colidido contra um paredão, mas nada ainda é oficial, não há informações oficiais. Muita gente questionando, inclusive, porque esse helicóptero, gente, é um helicóptero super moderno, com equipamentos justamente para essa navegação, né, por equipamentos, mesmo quando não tem visibilidade, é um helicóptero equipado ali com uma série de ferramentas que possibilitam a navegação, né, o voo, mesmo sem visibilidade. Então, muita gente querendo entender o que teria ocorrido. Fora isso, ainda um piloto experiente, né, o capitão Wilker, experiente, participou lá das buscas de Brumadinho, daquele resgate em 2019, em janeiro de 2019. Esse helicóptero também, quem é mais ligado em detalhes em aviação, vai recordar deste helicóptero também. Foi a aeronave usada lá em Brumadinho para fazer resgates das vítimas da lama lá em 2019. Esse helicóptero trabalhou muito, outras aeronaves também, mas esse helicóptero trabalhou muito lá na época de Brumadinho. E os bombeiros, né, eles têm toda essa, talvez são uma das instituições mais respeitadas aqui de Minas Gerais, mais admiradas quando se faz pesquisas aí, né, os bombeiros sempre muito admirados pelo tipo, pela natureza do serviço. E quando vem um acidente como esse, com a morte de 6, né, 6 tripulantes, 4 bombeiros e 2 socorristas, causa uma comoção muito grande, principalmente porque eles estavam numa operação, né? Eles já estavam retornando, mas tinham ido lá para fazer uma operação de buscas, né? De buscas de um outro acidente aéreo ocorrido naquela sexta-feira lá e na região de Ouro Preto. Monomotor que caiu e o piloto morreu também. Nesse acidente, eles tinham ido lá justamente para fazer busca, estavam retornando para Belo Horizonte quando ocorreu esta tragédia. Então, uma comoção muito, muito grande. Eu vi os familiares aí pedindo até, né, para a imprensa não acompanhar, não fazer imagens lá do velório. A gente respeita isso porque é uma dor imensa, enfim, uma tragédia grande, comoção. E você vê que o governador, né, presente no velório, o vice-governador também, Matheus Simões, foi decretado luto de 3 dias. Em Minas Gerais. Autoridades, né? O presidente Lula. Isso que eu falar, todo mundo se manifestou, né? O presidente do Congresso, Rodrigo Pacheco, o presidente Lula, os candidatos a prefeito de Belo Horizonte, todo mundo se manifestando, né? Em razão do. Vários deputados aqui, eu vi deputados estaduais, federais de Minas Gerais, se manifestando diante do tamanho desta tragédia, né? Como eu disse, os bombeiros, sempre acostumados a salvar vidas, dessa vez envolvidos num acidente onde, né, 4 deles perdendo a vida e 2 socorristas do SAMU, que também ali podem ser quase considerados também bombeiros, estão ali sempre trabalhando para resgatar vidas, perdendo ali, e jovens, né, a gente vendo as fotos ali deles, todos rostos jovens, pessoas jovens, então uma comoção gigante, gigante em Minas Gerais. No sábado de manhã, o acidente foi na sexta-feira à tarde, mas o Corpo de Bombeiros só confirmou, só noticiou para a imprensa esse acidente no sábado pela manhã. É só no sábado pela manhã que nós tomamos conhecimento desse trágico acidente aéreo. Só uma observação. Claro, Luciana acompanhou lá, Luciana. Isso. Teve lá no hangar, no hangar, né? Onde o bombeiro
tem um núcleo de operações aéreas ali, né? A Luciana acompanhou no hangar da Pampulha lá, Luciana, pode trazer até os bastidores, como é que foi esse sábado. Exatamente, lá. Eu estive lá praticamente o dia todo, né? As informações concentradas ali e duas coisas me chamaram a atenção. Os familiares foram avisados, acionados ainda na sexta-feira. Os familiares que moravam aqui próximos, né? Aqui em BH, ou região metropolitana, foram buscados em casa de viatura e levados para lá e acompanharam passo a passo. Desde que houve ali a ausência de sinal da aeronave, já foram acionados, né? Foram buscados e ali já acompanhando todo o processo de localização, de busca e com psicólogos ali ao lado também, né? Isso a gente precisa evidenciar. E também ao longo do dia, a todo momento, aquele carinho, aquele abraço, né? De todas as pessoas, de todos os socorristas que chegavam ali, muitos deles que atuaram ali nos resgates, né? Das peças, dos corpos, chegaram ali com a farda suja de terra, né? O pessoal que estava ali realmente no resgate, ali em loco. Então eram recebidos com aquele abraço fraterno, né? E de todos, não só da corporação, mas da imprensa que estava lá e de alguns familiares que também estavam lá, mas que nós respeitamos, né? Não abordamos, desejamos os nossos sentimentos, aquele abraço, mas realmente foi comovente.